está desrespeitando não só a esta grande empresa, como também aos ouvintes que sintonizam esse programa, Jovem Pan, que é o programa de maior audiência de todo o Brasil. Eu, Emílio Surita, para não me colocar na posição de um ditador, de um Mussola, um Mussolini, um Pinochet, um Hitler, Fidel Castro, eu coloquei em votação. A equipe decidiu 50% para que ela ficasse, 50% para que ela partisse. O voto de Minerva será dado agora por Carlos Alberto Silva. Carlos Alberto Silva foi o último a votar. Você acha que a Sabrina Sato deve continuar fazendo o programa de rádio? Rádio. De rádio. O programa de televisão, ela tem contrato, então ela vai ter que cumprir o contrato dela. Mas eu nunca cheguei atrasada na TV. Ah, não, que isso. Sim ou não, cara? Sim ou não? É só falar sim ou não? Não. Vai não. Tarde. Ah, Sabrina Sato. Olha essa carinha. Sabrina Sato. Espero que seja verdade. Meu Deus. Sabrina Sato, eu digo que pela mãe. É verdade? Pela manhã. Do fundo do seu coração. E como você me convidou para almoçar agora no restaurante do Bolinha? Calma. Sabrina Sato, você agora não tem mais. Você não tem. Pior. Você não tem mais a obrigação de vir ao programa de rádio. A partir desta data, você pode fazer o que quiser. Você pode fazer suas compras, pode ir ao médico. Não há mais essa obrigação. Certo, dona Sabrina Sato? Olha a falsidade. Tá lendo. Acho que é zoeira. É, brincando. Acho que é zoeira. Tá lendo. Um abraço, que é zoeira. E imediatamente, a nova vai anunciar. Eu já vou fazer um telefonema. Tchau, viu, gente? Vai tarde. Na TV você tá, né? Tchau, gente. Não, você vai continuar fazendo. Na TV você tá, Sabrina. Eu gosto de fazer aqui, tá, Sabrina, você não tem mais obrigação de vir aos programas de rádio. De rádio. Você, você não tem mais a obrigação. Jura. Não tem mais nada emprestado. Putz, que emprestado? Olha o cara. Qualquer coisa me empresta à noite, às vezes. É, não me emprestei nada à noite. Engraçadinho. Só um segundo. Não também, ainda parece. Só um segundo. Tá bom, o quê? Vai descartar. Pronto. Alô, quem fala? Ed Carlos. Por favor, Adriane, está? Quem? Ah, desculpa, eu me enganei. Adriane? Não é o assessor dela, não? Não, é Nelson. Tá bom. Tá bom, você chega atrasado, vem querer tirar foto. Sabrina Sato, me desculpe, mas... Profissional, meu amor. Você tem que ser profissional. Férias eternas, meu amor. Pronto. Quem fala? Ed Carlos. Oi, Adriane, por favor. Quem? Adriane. Adriane? É. Desculpa, foi engano. Ninguém com esse nome, não. Esse número é meu, mano. Então troca, que é o dela, esse aí. Oi? É o dela. Foda, tchau.